Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo das minhas loucuras capilares. Então hoje a loucurinha vai ser, loucurinha entre aspas, né, gente? Eu vou pintar meu cabelo com a L'Oréal Paris. Essa aqui é 7744, vermelho pimenta. Eu acho que é uma nova cor, né? Que surgiu no mercado. Então ela tem a proteção avançada, cabelos 85% mais resistentes. Tem a tecnologia Red Intense, tá? Né? E é da Image Excellence, creme, coloração com tripla proteção, ceramida mais pró queratina mais colágeno, vermelho supremos, cor intensa de longa duração, cobre perfeitamente os fios brancos. Apesar que eu tenho pouquíssimos fios brancos. Ele promete, né, ficar com essa cor aqui, mas eu acho que no meu cabelo vai ficar um tom bem mais fechado, porque ele tá escuro, tá? Então eu vou mostrar tudo pra vocês. Tô falando um pouquinho baixo, porque tem gente aqui em casa. Então dentro da caixinha ela vem esse tubinho aqui, que é o creme revelador protetor. Essa bisnaguinha aqui é o creme colorante extra protetor pró queratina. A embalagem com outro cremezinho, que é o tratamento. E esse aqui, que é tratamento condicionador protetor. Tá? E vem esse pentinho aqui que é pra aplicar. E vem o modo de aplicações também, modo de aplicação e mais a luvinha. Agora eu vou mostrar o meu cabelo como tá, o antes. Bom, não repare no estado que ele tá. Ele tá meio sujinho de propósito, porque pra pegar mais a tinta, né? Não sei se vai dar pra vocês visualizarem a cor direitinho. Ele tá um vermelho bem apagado. Porque a última vez que eu pintei foi de vermelho cereja e ele já desbotou bastante, tá? Eu vou tirar umas fotos e vou colocar no final do vídeo o antes e o depois, tá? Então ele tá super desbotadão mesmo, tá com uma cor feia. Bom, então é isso. E eu vou mostrar um pouquinho do passo a passo pra vocês. Agora já pintei. Eu pintei um pouco a sobrancelha, mas tive que tirar rápido que tava ardendo meu olho. Então eu acho que cobriu bem. Tô um pouco manchada ainda, depois eu vou tirar com leite de colônia, tá? Então é isso, eu vou esperar acho que uns 40 minutos e depois eu vou lavar o cabelo. Então vou mostrar o resultado pra vocês. Bom, pessoal, voltei pra mostrar a cor do meu cabelo. Então ele não deu muita diferença, tá? Ele ficou uma cor, um vermelho bem escuro, bem fechado. Eu pensei que ia ficar um pouquinho mais claro. Tô sempre errando, né, em relação à tinta. Mas eu achei que ficou legal. E já é a segunda lavagem, tá? A primeira foi de tirar a tinta, aí eu não passei shampoo. Aí a segunda lavagem foi ontem foi segunda-feira, tá? Lembrando que eu pintei domingo e tô gravando esse vídeo na terça-feira. Então ele já tá na segunda lavagem, tá? Ele saiu bastante tinta ainda. E ele tá manchando um pouquinho a minha mão, essa tinta é bem forte, tá? E ele deu uma ressecada no meu cabelo, ressecou bastante. E eu já coloquei um creme que eu tenho, um creme super bom. Então ele já deu uma melhorada.
Mas ainda tá um pouquinho seco, tá? Essa tinta lá, ela agride bastante os fios, tá? Então tem que tomar cuidado. Mas eu achei que ficou legal, é que eu tô dentro de casa. Deixa eu abrir um pouquinho mais a cortina aqui. Então é isso. E esse foi mais uma aventura capilar aí com a tinta da L'Oréal 7744 vermelho pimenta. Eu vou deixar algumas fotos no final desse vídeo, do antes e depois, para vocês verem a diferença. Não deu muita diferença. Então, a próxima tinta que eu vou usar provavelmente vai ser a Red Booster da Alfa Parfait. Aquela lá eu sei que deixa o cabelo super vermelho, estraga mais também. Tem que tomar um certo cuidado, né? Então acho que a próxima aventura capilar vai ser pintando o cabelo de novo com a Red Booster. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, dá um like aí pra mim. E não esquece de comentar. Então, vamos ver, né? Conforme as lavagens, ele tá um pouquinho vermelho, avermelhado. Só que no sol ele aparece bem mais. E ele tá com umas mechas ainda da outra vez que eu fiz luzes. Então, por isso que ele aparece um pouco mais em certos lados do cabelo. Então é isso, gente. Tchauzinho e até a próxima aventura capilar.